pega tudo que tem lá dentro, ó. É, galera, graças a Deus não é o meu caminhão. E o diesel tá descendo. Olha a fumaça, eu nunca vi isso na minha vida. Caminhão do colega meu, acho que tá bem. Olha pra você ver sangue de... Olha os pneus. Vai tentar ligar pro bombeiro aí, tá ligando, tá ligando.